André Torrão. Vai, um, dois, três. André Torrão, onde andas? Porquê que não vieste ao nosso concerto? Muito triste coisa. Estás bem a ver? Estás bem a ver o bem que isto vais fazer? Piquinho! É um aluno. Pois diz, vocês estão com som chorado. Som orgânico. Tem corpo. Estás a ver? Conseguiste essa merda? Com